Tá na hora? Tá. Bom, pessoal, nós estamos aqui hoje com o Gonçalo, que é um terapeuta naturalista e que vai passar 3 dicas importantes que fazem parte de uma apostila, que depois nós vamos mostrar como é que vocês podem adquirir a apostila, nós vamos falar da apostila, mas ele vai primeiro mostrar pra gente como é que faz pra parar de fazer xixi na cama. Serve para adulto e para criança, é isso, Gonçalo? Serve. Então, a gente usava na roça, né, e hoje ainda usa aí na terapia, uma técnica natural que os antigos falavam simpatia. O que que acontece? A gente põe para torrar 3 bichos de farinha de milho, né? De preferência numa panela de ferro. E dá para a criança comer. É, você falou 3? Falei 3, mas só que é em 3 em 3 dias, então são 9. Ah, cada dia faz 3. É. Entendeu? Então são 3 num dia, 3 no outro dia e 3 no outro, são 9. Uhum. E só que tem que torra ela, né, dos dois ladinhos, e come jejum. Levanta. Quem come é a pessoa que está fazendo xixi. É, né? A pessoa que está fazendo xixi. Que tem a... Por que que tá aqui a pessoa faz xixi? Na cama ou várias horas, porque a bexiga, o músculo da bexiga está fraca. E na roça, o pessoal sem saber ler e sem saber escrever, desenvolveu essa técnica que a pessoa para de fazer o xixi na cama. Ela fortalece. E é coisa simples de fazer. É só deixar a farinha de o bijuzinho tostar, não é torrar, tostar dos dois lados. Tostou de um lado, você vira. É, tostou de um lado, vira. A gente faz com a mão, com a colher de pau, você vê assim, ó. É, não é muito quente. Não, né? Não é não. Aí, ó. Tem que ficar dessa forma aí. Tem que dar uma morenada. É, aí, ó. Esse aqui já tá bom. Vamos pegar ele pra... Ah, esse já morenou. Já morenou. Tá certo. Legal. Isso. Aí, o que acontece? A pessoa usa 3 bichozinhos desse de manhã. Sem ter contato com a água, levantou lá da cama, sem escovar os dentes, é nada. A primeira coisa que vai ingerir é isso. O primeiro que vai ingerir e faz, a cada dia ele faz 3. Uhum. Eu estou dando exemplo aqui dos 9. Né? Aí a pessoa come esses 3 lixozinhos, espera uns 15, 20 minutos, aí já pode escovar os dentes, lavar o rosto e voltar à vida normal. Aí tem que esperar um pouquinho então. Tem que esperar uns 20 a 30 minutos. Uhum. E faz esses 3 dias, para de fazer xixi na cama. Fortaleça a bexiga. Ô Gonçalo, não querendo ser chato, mas ó, eu acho que tem gente que nem conhece essa farinha de milho, né? É. Porque eu já fiz vídeo com mostrando farinha de milho, o pessoal fala, mas é fubá, mas é isso, mas é aquilo. Será que dá pra fazer com outra farinha, biju de farinha de mandioca, por exemplo? Não, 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 não. Só farinha de milho. O que os antigos faziam e eu faço que dá certo é só com farinha de milho. Uhum. E a pessoa compra a farinha de milho em supermercado, né? É. Então ele tem lá, tá escrito lá, farinha de milho. Então, ou seja, farinha de milho. Tem que ser de milho, tem tá que ser certo. De milho. O outro não dá certo, não. Uhum. Okay. E faz e dá certo. Tá. Só todas as pessoas que fizeram, uhum, deu certo o resultado aí. Você aprendeu com quem isso aí? Isso aí eu aprendi com meu pai também. Seu pai? É, porque tinha muitos criançados em casa que fazia xixi na cama. Uhum. E os pais antigamente até batiam nos coitadinhos. Para de fazer xixi, sai essa vergonhice, vai lá no banheiro, né? E brigava com as crianças. E sendo que as crianças pegavam e falavam assim, eu não tenho tempo, quando vê já soltou a urina. Uhum. Aí o que que meu pai fazia? Torrava, explicava para a pessoa em casa, dessa forma que eu estou explicando, põe ali no fogo ali, a frigideira, e dá uma tostada no miozinho igual essa aqui, ó. Fica moreninho aí, ó, igual esse. Ficou isso aí. Aí come 3 de manhã, uhum, em jejum. Tá certo. Faz isso por 3 dias, pronto, para de fazer xixi na cama. Então, lá atrás, será que o pessoal chamava isso de simpatia? Isso. Então, tudo que é técnica natural, que é terapia, e eles chamavam tudo isso de simpatia. Por quê? Para não, para as pessoas não fazer uma coisa sem saber fazer. Então eu falava, olha, isso aqui é simpatia, né? Mas não era nada de simpatia. É porque tem as pessoas tem que vão... Tem fundamento isso, então? Tem fundamento. Porque para mexer, num, seja qualquer um tratamento, a pessoa tem que estar
alegre, contente, feliz e abençoar o que vai fazer. Não fazer para experimentar. O fazer para experimentar, aí já é parte técnica de laboratório. Aí experimenta em rato. E o natural em casa, não. Em casa a gente já fazia na hora ali. Por quê? Porque isso aí vinha de técnica de caboclo e de índio. Eles que se viravam isso aí. Então os índios, eles têm os pajé, que são as pessoas responsáveis por que faz. Uhum. E na parte do rural, né, na roça, aí era chamado as pessoas que tinham essa técnica de curador, de benzedor. Entendeu? Mas essa parte de benzer, porque ele fazia ali uma... né, fazia uma planta ou fazia um alimento e ele o abençoava, rezava um Pai Nosso, abençoava. Então que dali então já servia, porque eles punham chamado o virtude, que o virtude na técnica hoje é energia positiva. Ele falou, tem que ter virtude. Virtude o que é? É a pessoa fazer com certeza que vai dar certo. Não fazia para experimentar. Então, como vem pessoa para mim, eles vêm informado, ah, eu fui lá, fiz tratamento com o seu Gonçalo e deu certo. Outra, ah, eu fui lá ver. Então ele já vem com a certeza que vai dar certo. Então posso falar fé? Que isso chama-se fé? Também? Isso, pode falar que isso aí se chama fé. Uhum. Entendeu? E dá certo. Isso aí para pessoa que tem criança, que faz xixi na cama, pode fazer isso. Pessoa que tem adulto também, aqueles velhinhos, né? E seja qualquer, fez xixi na cama, tem urina solto, pode fazer 3 bichozinhos torrado em 3 dias, de manhã em jejum. Dá certo. Gostei dessa, Gonçalo. Então, e vai ajudar muitas pessoas. Agora nós vamos para outra dica agora. Vamos passar para a próxima? Vamos para a próxima. Qual que é a próxima? Agora a próxima é de quando muda o clima, a gente mudar o nosso comportamento de roupa em casa, principalmente a roupa de cama, porque está frio, as pessoas põem bastante coberta e deixam o rosto com o travesseiro, com fronha de algodão que é fria. Então as pessoas não acompanham o tempo. Então eu peço para a pessoa, quem tem sinusite, tem bronquite, seja o que tiver, para ter um bom tratamento, pega, põe no travesseiro, mudou esse tempo, agora é frio, vai lá, pega uma flanela e rola lá no travesseiro. Então a pessoa fica com a temperatura completa, não fica só com o corpo quente e a cabeça fria. Isso aí não vai funcionar nunca. Então vamos lá pro quarto, vamos mostrar? Vamos lá pro quarto fazer isso também. Na cozinha, vamos pro quarto. É, aí ó. Isso. Então, Gonçalo, nós vamos agora mostrar como é que a pessoa tem que se adaptar a essa mudança de clima, né? Isso. Para não sofrer do quê? Para não sofrer da sinusite, rinite, problema de garganta, dor de garganta e dor de ouvido. Uhum. Né? Então as pessoas podem entrar com plantas sinais, que a gente ajuda também, ou com o remédio que o Torrino esteja fazendo, mas o importante é lembrar na cama. Olha como que tá então essa. Então é um auxiliar de tratamento. É um auxiliar de tratamento, isso que eu vou fazer. Tá. Porque as pessoas esquecem disso. Então o que que acontece? Veja bem. A pessoa usa, vou dar um exemplo aqui, ó. Né? A pessoa fica quentinha aqui, ó. A pessoa tá aqui quente, ó. E a cabeça tá aqui no travesseiro frio. É. Até parece que dá para sentir o frio já. É, gelado isso aqui. É. Então o que acontece? A gente pega, né? Uma flanela. Que você está fazendo com cobertor, mas uma flanelinha. É uma flanelinha. Mais fininha já serve. Serve. É. Aí muda a fronha. Pega tá. Um cobertorzinho, uma mantinha de flanela. Certo? E rola ela aqui, ó. E coloca. O que vai acontecer? A pessoa vai estar deitada e com a cabeça quente, olha. Mas cabeça quente é ruim, né? Não, mas só... Não, vai estar aquecido, porque se aquecido, ela virar... É, sim, vamos é. Supor, ela vira aqui, olha. Ela tem problema de ouvido, problema de garganta. O que vai acontecer? Aí a pessoa está aqui, está quentinha, olha. Uhum. Aí cobrir o corpo, vai dar uma temperatura igual. Agora, se ficar daquela forma antes, pode tomar qualquer remédio. Por isso que os remédios não pegam nas pessoas. Uhum. Eles não acompanham o clima. Uhum. Porque se eu tirar esse aqui, ó. Se eu tirar isso ali, ó, eu vou ficar com aqui, ó. Eu vou ficar com a cabeça aqui com esse pano frio. Uhum. Se eu tenho problema de garganta, não pode. Quem tem problema de garganta não pode tomar nada gelado. E os derivados também do leite. Ah, tá. Esse também é importante. Esse é importante. Então a pessoa faz isso. É facinho resolver um problema de garganta.
ou de sinusite. É só mudar a fronha. Agora, por exemplo, tem gente que dorme sem travesseiro, então bota um cobertor embaixo. Isso, aí pronto. Aí põe um cobertor, por baixo. Tira, certo? Tira esse aqui e deixa só o cobertor. Só o cobertor. Legal. Legal, não é mesmo? Por que, que a cabeça tem que ficar quente, Gonçalo? Você sabe explicar? Isso, porque não é que é ficar quente. Vamos supor, a cabeça está o comando do corpo geral. Uhum. Tudo está aqui na cabeça. E se a temperatura não ficar igual, o que, que acontece? A pessoa também passa a sofrer, né? Aí se tem um problema de garganta, tem um problema de rinite, problema de sinusite, você tá, né? A friagem, o frio, o que, que é o frio? Ele é um conservante, por isso que a gente tem geladeira. Não é verdade? Então, quando você está assim, tudo que você tiver uma dor de ouvido, tudo que tiver, com o frio você não consegue ter essa dor de ouvido. E criança também, é bom fazer isso aqui para todas as idades. Uhum. Para bebê, certo? Para os idosos, se qualquer pessoa, é bom fazer isso aqui. Eu fiz e já deu certo para muitas pessoas que tinham problema, que não sarava. Eu falei, só trocar a fronha. Trocou a fronha e ficou curado. Por isso que o pessoal fala assim, é ruim tomar friagem, né? Isso. E tem a ver com isso. Tem a ver com isso. E é uma técnica facinho pra gente resolver. Legal. Tá vendo? Essa é facinho mesmo, hein? Chique 10, não é verdade? Essa tá terminada? Essa aqui tá terminada. Qual que é a outra que você agora quer mostrar? Agora a gente faz, certo? As pessoas que têm problema de memória. Ah, eu sou esquecido. Ah, eu não sei fazer isso, não lembro mais. E aquela coisa toda. Então o que, que é fácil? Né? É a gente chupar a laranja tangerina, que é essa daqui, ó. Vamos explicar? A gente Vamos. Podia pegar uma outra para mostrar qual que não é também, né? Ah, eu vou pegar. Dois minutos. Tá. Dois minutos, já pego. Duas qualidades de laranja. Uhum. A gente tem essa aqui, que todo mundo já conhece, que é a pocã. A pocã é. É que tá, mostra ela assim, é amarela, né? Não, as duas são pocã. Ah, as duas são a pocã. É, as duas são pocã. Aí, olha. Certo? Até tem outro mais bonitinho aqui. Aí, ó. Isso aqui são laranja pocã, que é gostosa também. Uhum. E temos aqui a tangerina. Essa é diferente. Sim, ela é diferente. E aquela mexeriquinha pequenininha, não. Será que serve também? Não, não serve. Não. Então, para tratamento de memória, é essa aqui, ó. Essa pequena, que é a tangerina. Tá. Aí, como que a gente vai fazer com isso para ser bom de memória? De manhã cedo, a gente pega igual tem aqui, ó. Essa aqui é orvalho, ó. Tudo isso que tá me molhando aqui é orvalho. Colheu agora de manhã. Então a gente pega a tangerina com orvalho, descasca ela e jejum também. Uhum. Aí a gente come, não precisa nem chupar, é comer mesmo. Come a semente também? Não, o bagaço? Não, só o bagaço só. O bagaço. A semente não. A semente não. Tira só a casca, a semente joga fora. O resto, a pessoa come. Quanto aguentar de manhã. E faz isso também uns 4, 5 dias. Uma vez por ano fazendo isso, duvido se a pessoa tem problema de esquecimento. Não tem. Isso aí, com quem que eu aprendi isso aí? Isso aí já foi com a minha avó. Minha avó chegou aos 102 anos trabalhando. Olha que beleza, rapaz. Aí o que, que ela fazia? Eu plantava isso aqui para ela. A tangerina. Tangerina. Sempre estava trocando ali para ter frutas novas. Então não ficava também com a tangerina, aquele pé muito antigo. Você não gosta de pé antigo? Você acha que é ruim? Ele, não... ele vai ficando fraco também, porque a pessoa tem o costume de plantar e não fazer adubo. Mas não pode ser esse adubo de esterco de vaca também não. Isso aí a gente pega o que o gado vai comer, a gente pega que está ali e deixa decompor. Tipo, capim picado. É, o capim picado, a ração, né? Então, eu ponho no adubo o capim picado e compro farelo de milho, compro vários tipos de farelo e misturo naquele capim e deixo de compor. Daí fica o húmus higiênico. Tá. Aí eu pego isso aí e coloco, pego casca de fruta, né? Vamos supor, na minha casa, assim, daí eu pego a casca de fruta e misturo com farelo. Aí vai decompor naquela casca de fruta. E daí eu ponho no pomar. Uhum. E dá certo. Isso aí é o que a gente tem de passar para as pessoas para eles começar a fazer em casa. A vitamina para a memória é a tangerina. Uhum. Né? Para tirar a dor de cabeça, a sinusite, é só trocar a fronha do travesseiro. Época de frio, põe a flanela. Época de calor, põe o algodão. Tá bom? Aí para parar de fazer xixi na cama,
é 3 bijuzinhos de farinha de milho torrado, numa frigideira de manhã. Durante 3 dias. Durante 3 dias. E as pessoas que precisar de mais informação, aí adquire aquela apostila. Pode entrar no WhatsApp aí então, e adquirir a apostila. Porque na apostila, conta, A apostila vem como fazer uma horta de plantas medicinais para o uso do dia a dia em casa. Ensina também como fazer o adubo natural para plantas medicinais, para árvore frutífera e para jardinagem. Então São 3 tipos de adubo que tem na apostila que a pessoa pode fazer em casa. Tá, então era para ela cultivar as próprias plantas, isso, e os próprios alimentos e as flores com o seu processo de compostagem. É, certo? Compostagem. Mas tem mais alguma dica, tipo essa de para parar de fazer xixi? Ou Tem outras dicas da apostila também? Tem outras dicas. Tem a dica de parar de fazer xixi, tem essa aí do travesseiro, né? Isso que, tem na apostila, tem mas na tem a mais disso que tem, você... Tem muito mais ali. Fala mais algumas, então. Tem, como é que fala? Sobre o cigarro, que vai também na apostila também, que é como parar de fumar com técnico natural, na verdade. Tem do medo, pessoa que tem depressão. Então, a pessoa que tem depressão, é bom lembrar também. Quem tem problema de depressão, tem que evitar muitos alimentos que tem muito açúcar. Certo? Isso aí não pode. E fazer chá de folha de laranja comum. A turma já chama essa laranja de São José. Então, a folha de laranja, o chá de folha de laranja para depressão é fantástico. Uhum. Você está entendendo? Porque a depressão é a pessoa que tem... Ela tem muita criatividade e não pode fazer nada. Ou então acontece da pessoa, ela tem um objetivo e ela quer fazer uma coisa e também não pode fazer. Então, ela fica dentro dela, ela fica presa dentro dela. E ela não sabe se comunicar para pedir ajuda. Aí a pessoa fica depressiva. E a depressão se cura com isso aí, com a técnica natural também, que tem na apostila também. Legal. Porque usa a geleia real, né? Porque a pessoa com depressão, ela não quer comer nada. Ela quer um quarto escuro e quer ficar quieto. E isso é um perigo isso aí. Então tem que fortalecer. E a geleia real é um alimento pequenininho, né? Que a pessoa vai usar no seu dia a dia e tomar chá de folha de laranja comum. Entendeu? Que é fácil também achar isso aí também. Ô Gonçalo, como é que faz para a pessoa adquirir essa apostila? Isso. Aí entra no WhatsApp e faz o pedido pelo WhatsApp. Esse número que está aqui? Esse número que está aparecendo aí, tá. Faz o pedido dela. Uhum. Aí tem muitas dicas também. Pode entrar no WhatsApp, porque as plantas medicinais, é o que é o título aí, né? O que acontece nas plantas medicinais, tudo tem cura nas plantas medicinais, porque é das plantas medicinais que acontece a cura. Então... O impossível acontece com as plantas medicinais. Legal. Né? Isso aí para diversos casos, não é para um caso só, né? Ok. Por hoje é isso, Gonçalo? Por hoje é isso só. Então, muito obrigado. Nada. Até a próxima. Até a próxima.